Trasracers oficial é o traspasso de Cristiano Ronaldo à La Juventus. É o equipo confirmou que é o delantero português será apresentado o próximo lunes 16 de julho de A como elemento bianconeri. Através de suas redes sociais, La Vecchia Signora compartilhou que é o ex-madridista a arribará a tour em la próxima semana. É o contrato del português com La Juventus tendrá uma duração de 4 anos a câmbio de 31 milhões de euros netos anuais y por el que pagará por 100 milhões de euros mais 12 em variables ao Real Madrid. La Serie A será um novo reto para el jugador tras haber militado já em su natal Portugal, Inglaterra y Espanha, mas notícias em MSN, los 10 fichajes de jugadores maiores de 30 anos mais caros de la historia. Galeria de 90 minutos.